Fala galera, beleza? Aqui é o Gama. Galera, é o seguinte, hoje eu vou mostrar pra vocês como é o som do Sonic, tá galera? A versão LT, tá? 2014. Eu vou estar mostrando pra vocês como é a qualidade desse som, tá? Eu tenho algumas músicas aqui sem direitos. Eu vou estar mostrando pra vocês como que é a qualidade desse som. Vamos lá. Primeira coisa, eu vou colocar o pendrive aqui, é um pendrive que eu gravei aqui com as músicas. Pra quem não sabe, fica aqui, né? O compartimento aqui do pendrive. Tirei aqui. Vou colocar este. Lembrando, galera, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva. Tá? Aqui a gente fala um pouco de tudo. E a gente vai falar um pouco agora do Sonic. Aqui do som do Sonic. Deixa eu ligar aqui o aparelho. Tá? Então ele tem um rádio bem legal aqui. Eu acho que ele vai fazer a leitura do pendrive. Ele roda MP3, né? Vou colocar umas músicas diferentes, porque geralmente a gente faz e sempre tem as mesmas músicas, né? Vamos lá, passar pra frente aqui. Tem bastante música, galera. Aí, tá bom. Galera, se você ainda não é inscrito, se inscreve no canal. Deixa o seu like aí no vídeo, que pode ajudar muitos compradores do carro, né? Porque às vezes você está procurando um carro, quer saber se o som é legal ou não, né? Esse som, por exemplo, ele não é assinado, é um som normal. Então é aqui, por exemplo, nas colunas aqui, a gente tem os tweeters, né? Posição realmente muito boa que eles escolheram para colocar esses tweeters. Temos os falantes normais nas portas, 4 portas. Então a gente vai colocar algumas músicas para vocês verem a qualidade que é o som do Sonic. E eu vou passar minhas impressões para vocês também, comparado aos outros carros que eu já fiz, tá? A avaliação do som. Vamos lá então. Vou começar erguendo aqui para vocês, tá? Ó, vocês podem notar que mesmo carro desligado eu tenho total controle aqui do som. Isso é legal, tem alguns carros que é bloqueado essa função quando a chave está desligada, né? Nesse caso a gente tem aqui o controle total aqui no volante. Mesmo o carro desligado. Ó. Vou dar uma erguidinha pra vocês. É um som bom, cara. É um som muito legal, galera. Eu tô gostando desse som. Dá uma baixadinha aqui. Ele não, como vocês puderam notar, ele não distorce. Isso é uma coisa bacana. Será que ele distorce a gente colocar alguma música de batida? Vamos procurar alguma música de batida aqui pra ver. Os amantes de som de carro, né? A gente mostra aqui, pra quem não conhece quadro, a gente mostra o som original que vem de fábrica do carro, né? A gente tá no Sonic 1.6 LT 2014. Tá? Então esta é a qualidade do som original que a Chevrolet manda nos seus carros nessa versão aqui que eu estou mostrando para vocês. Vamos tentar achar alguma que bate aqui, vamos ver. Vamos ver. Essa tem umas batidinhas, vamos ver. Ó, gostei. Não sei se dá pra vocês perceberem aí, mas a batida dele é bem incisiva. Não distorce. Galera, realmente o som não distorce, né? Então realmente é um som de qualidade, tá? A nota que dá pra dar pra um som desse é mais ou menos uns 8, tá? Não deixa a desejar nada para outros carros que eu já fiz, tá? Não é nem muito melhor nem muito pior, né? Então fica naquela base de 8, 8,5 por aí, né? Eu vou dar 8 para ele, né? Então esse foi o vídeo, né? Do nosso quadro aqui do canal, como é o som, se o som é bom, né? O som é bom do Sonic, né? Eu achei bom, né? Deixe sua opinião aí, o que você achou do som aí nos comentários, tá? Se você gostou do vídeo, já deixa o like
E até o próximo vídeo, galera. A gente vai rodar com ele. Próximo vídeo eu quero ver se eu faço a gente rodando, tá? Fazer um car vlog aí pra vocês, beleza? Falou, grande abraço a todos e até o próximo vídeo.